Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos ao canal Destacados. E hoje temos uma visita, né, cara? Diretamente de Registros, pertinho do Paraná. Cara, é louco. Cara, é louco. Vendo a rodagem aí, rapaziada, pra prestigiar o evento. E bicho, vendo na rodagem o quê? Dá umas duas horinhas, né, mano? Duas horinhas de viagem. E o outro veio de um pouco mais longe, viu? Deu uma horinha ainda pra chegar ali. Caraca, mano. E bora de história, que é isso que a gente gosta. Bicho, é doido, hein, mano? Tá doido. Top demais. Ah, satisfação, meu parceiro. Direto de onde? Direto de Registro. É, filho. Vem aí, rapaziada, fazer aquela visitinha com o Wallace aí na loja dele e vem pra gente aí o evento, certo? Sim, sim. Que da hora. Conhecer aí a galera. Que legal. Então se apresente aí pra galera. Meu nome é Juvenal, sou dono desse cacique aí. Quanto tempo tá com você? Tá comigo aí, vai fazer um ano. Um aninho de projeto. Uhum. Pegou original? Não, peguei ele montadinho já. Já pegou meio caminho andado. Isso. Já peguei mais meio caminho andado. Top. Aí deu uma acertada nele. Deu a sua cara. Que legal. Que ano que ele é? Esse é 2007. 2007. O que, que você aprontou aqui no bichão aqui na frente? Conta aqui pra rapaziada. Aí foi só sete conjugada, LED no milho aí. Máscara negra você que fez? Não, não, já tava. Já tava. Deu. Deu. E fica legal conjugado, não, né, mano? Fica. É outra cara, mano. Milha já veio. Esse para-choque é do GSI? Esse não. Esse não? Não, não. Aí, mas já veio com milha? Não, eu coloquei. Colocou. Aí, ó, rapaziada. Que legal. O para-choque do GSI é difícil de achar, né, cara? É difícil. Tá muito caro. Difícil. Mas esse para-choque também é legal. Esse aqui é o do ano dele mesmo, né? É do ano dele mesmo. Ó. Roda, pneu e suspensão. O que, que você aprontou aqui? Aí eu tô usando suspensão ar. Sim. É, aro 17. Perfilzinho do pneu 165-35. A suspensão feita onde? A suspensão, quem fez manutenção pra mim foi o BN. BN suspensões? Isso, BN. Caralho, tá psirica. É. Bom, aqui pra esse lado, senão eu vou ser atropelado. É. Então foi feito tudo lá? A maioria das coisas sim. Sim, é, rapaziada. E chegou numa altura boa, né, cara? É, uma altura. Tá mais baixo que o brabo. Tá mais baixo que você, bichão. Tá. Aí tá o mel. É. Inspiração. Nossa, lindo, mano. Então vamos falar de trampo. Pra chegar nessa altura aqui na frente, o que você aprontou? Aí foi receita, né? Levantar o motor, câmbio. Sim. É, bandeja. Foi bandeja slim? Isso, bandeja slim. Sim. Aí a... Longarina, precisou fazer? Longarina. Também. Aí tá tudo no extremo. Entendi. Aí o suporte do eixo já tá encostado no chão, né? Caraca. E assim, mais, um dedinho pra cima já roda liso. Sim, já roda liso. Caraca. Tá chapeado também? Só o tanque. Só o tanque. Tem que ter, né, mano? É, tem que ter. Não adianta. A linha de combustível também passou pra dentro ou não? Tudo por dentro. É outra coisa que eu friso com vocês, rapaz. Chegou numa alturinha dessa, tem que jogar pra dentro. Não tem dor de cabeça, né, cara? Não tem dor de cabeça. Já vi muito projeto na internet, tipo, pegando fogo por causa disso, isso, né, cara? Isso. Então, a proteção... Tudo bem feito, não tem dor de cabeça. Sim. É, na traseirinha... Fez ponta de eixo? Ponta de eixo gigante. Sim. Tudo mínimo, que dá, né? Tudo que dá. O mínimo aí é 17,500. Caraca. E o step, colocou 17? Step não, cara. Tem que colocar, step, né? Não, tem que colocar o step. Tem que ficar atento com isso aí, rapaziada. É. Ainda mais que você veio de longe, né? É. Tem que colocar o step aí, porque, mano, se Deus o livre furar um pneu ou usar uma roda, não entra, né, cara? Não entra, cara. Não entra. Top. Traseirinha fez algum corte? Tá, feita a caixa. Caixa feita. Feita a caixa, aí foi deslocado o eixo também. Caraca, muito bem montadinho, rapaziada. Lanterna, o que você aprontou aqui? Traseirinha? Não, muita coisa. Lanterna ainda é original? Ou você trocou? Não, fumezinha original. Fumezinha, né? Top. Como que ficou a suspensão aí no porta-mala? Dá pra mostrar pra galera? Ah, não. Tá bagunçado? Tá bagunçado, tem caixa de ferramenta. Tem tudo, tipo, aí. Tudo pra rodagem, é, né? É, tudo pra rodagem. Pra rodagem. Que legal, mano. Bagzão é funcional, não é estético, né? Não, é funcional. É funcional. Funcional. Tem coisa aqui dentro, rapaziada. Tem, o step tá aí. Olha, ó, que legal. E eu gosto, cara. Eu gosto. Acho que fica legal. Sim, um carrinho sim. Que não tem teto, né? Mas aqui é funcional. Então aqui você pintou na cor do carro? Exato. Você pintou em casa? Não, não. Mandei eu pintar. É, tem que fazer um preparo, né? Porque isso, é plástico. Tem que preparar, jogar fundo. Sim. Várias coisas. Aí, ó, rapaziada, olha como que fica legal, ó. Olha, muito top, né? Vamos falar de interna, mostrar pra rapaziada? Vai daquele lado lá.
Ó, segue lá, rapaziada. Praia dos Baixos. É abril que vai ter? Abril. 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 Segue lá a página. Vamos estar lá, hein, bichão. Estrava aí. Foi? Agora foi. Falando interna, o que, que você apontou aqui? Não, muita coisa. Só iluminação, só. Uma iluminaçãozinha azul. Essa aqui muda de cor, é azul mesmo? Não, azul mesmo. Azul. É, azul mesmo. Legal. Geralmente o pessoal faz branca, né? Isso, isso. Eu já usei pelo azul. Esse aqui é completinho, 1.6? Não, esse aqui só tem direção. Ele é 1.0. 1.0. 1.0. Top. Meu, manutenção zero, né, cara? Não, só óleo, filtro, não só tem o básico. Falar. Só o básico. O sub-benefício do Corsa, rapaziada, é praticamente igual do Gol, mano. É óleo e água. É. Água ainda mesmo. Quando dá. Porque geralmente não abaixa. Volante? Volante original mesmo. Volante originalzinho. É. Os bancos também? Tudo original. Interno, tudo original. Tudo original. Top. Tetinho, ainda continua originalzinho. É roda e chão, né, bichão? É. Aquela receitinha que não tem erro, né? Não tem muito o que fazer também, né? Vamos mostrar os trampos lá na frente? Vamos. Tanto que levantou o motor. Agora é uma pergunta que todo mundo fala. E pra deixar isso aqui no lugar, e os frisos? Qual é a receitinha? Tem nada, só coloquei aqui o parafusinho aqui. Sim. Né? Só. Só. Aqui, nem cola de para-brisa, nada. Não, não tem nada colado. Caraca. Aqui é, aqui é parafusado mesmo, né? Parafusado. É, ó, rapaziada. Não tem jeito, né, mano? Aí só. Aí chora. Aí sofre mesmo por causa da altura. Tirando a sujeira aqui do cofre da rodagem, tá valendo. Aqui eu tá. Você sabe o tanto que subiu? Subiu o máximo, né? Foi o máximo, cara. O máximo sem corte, que... né? A pessoa fala. Ah, não, teve corte aí, ó. Tem que fazer, né? Tá no TBI. Esse aqui é o modelo do TBI, né? É, aí o TBI. O modelo antigo, aí ele tem que fazer mesmo. Tem que fazer o corte, olha, rapaziada. Mas subiu bem, né, mano? Subiu, olha o tanto, subiu. Ó. Olha. O máximo possível. Mudou muito. Aqui é a caixa, né? Isso. Aí, ó. Caixinha. Rapaziada, tem que fazer ainda a caixa. Ué, é muito trampo, né, mano? É, todo não, mundo vê dessa alturinha assim, rapaziada. Mas é muito trampo pra chegar nesse nível. Mas aqui não tem receita... É diferente pra chegar nessa altura, mano. Tem que levantar tudo, tem que colocar a bandeja slim. Senão o carro não anda liso. Não, não anda liso. E haja uma cinética, hein? Haja uma cinética. Chora. Não pode fechar. É. Depois disso já era, né? Já era. Já era. Top. Quer mandar um salve, agradecimento pra rapaziada? Vou mandar um salve pra galera lá de registro lá, que anda também com nós lá. Aí, registro, um abraço, rapaziada. É, sendo bem representado aí. Eu trouxe meu parceiro Lucas também. Não, vai ter logo menos vídeo também no canal. Top, vamos filmar aí, rapaziada. E meu parceiro aqui também. É, veio visitar a loja, né? É isso aí. Foi lá, fez uma visita lá aqui. Foi, que legal, foi. Mano. Fui fazer uma visita pra ele lá, conhecer ele. Quer deixar o Insta? Juvenal AP. Segue lá, tá? Qualquer curiosidade referente ao carro, só dá um salve, certo? Certinho. Satisfação Tamo total. Junto, foi um prazer, tá? Contar um pouquinho da sua história. Parabéns pela rodagem. Os caras do bairro não estão nem colando. Cara de registro, né, mano? Eu venho, né? É, eu tô aqui. Prestigiar, rapaziada. É isso aí. Segue o Brabo lá. Qualquer dúvida também, deixa nos comentários. Um forte abraço. Tamo junto. É nóis.